Estão... Eu sou o caçador! Neutralizado. Spike no chão, B. Último jogador vivo. Eita, postos. Recarregando. Localizando. Estão aqui. Lá vai carta. Lá vai. No alvo. Granada! Pega ele. Decolar. Inimigo no ar. Não resta ninguém. Recarregando. Resta um inimigo. Spike no chão, B. Derrotado. Eu sou o caçador. Spike plantada. Recarregando. Restam 30 segundos. Spike no chão. Localizando. Encontrei. Não existe fuga! Inimigo no B. Morreu. Vários alvos. Três a menos. Localizando. Torreta a postos. E fique no chão. Uma morte. Peguei. Subiu. Se foi. Parei de montar. Recarregando. Morto. Tem aqui. Localizando. Resta um inimigo. Recarregando. Melhor prestar mais atenção.